Olá, meu nome é Iliamara dos Santos Lima, moro em Piquerobi, faço curso de História na Anhanguera. Venho contar um pouquinho do meu percurso. Eu iniciei meu curso em 2016 em outra instituição, era bolsista ProUni, mas no decorrer do caminho aí eu acabei ficando gestante. Então, com a maternidade, acabou impossibilitando o presencial. Foi então que eu comecei a buscar por faculdades EAD. E nesse meio tempo, eu acabei perdendo 3 anos, porque não encontrava...